método fônico, o som da letra S. O som da letra S é S, sapo. O som da letra S é S, sorvete. Quando a letra S se encontra entre duas vogais sonoras, ela faz o som da letra Z, Z, presente. Espero que você tenha gostado de aprender os sons da letra S. Até mais!